jeszcze jedna rzutka, praktycznie przerzut do Brazylii. Brazylia szuka zagrania lewą nogą. Dobrze i... Oh, good match! Idealnie zaskoczył. Dwójką wychodzą Wiślacy, Brazylia. Dobre tempo odegranie Frankowskiego do Brazylii. Dwójkowa akcja, znakomicie Frankowski! Brazylia. Szeroko, bardzo dobrze dostrzegamy na gości. Brazylia, próba strzału, przepięknie na Państwa ekranach. Nie zdecydował się na wyjście z bramki. Dochodząca piłka w pole karne, za wysoka dla Jopa! Ale... Nasz dośrodkowuje w pole karne, Mielcarski, Sifon, wycofuje piłkę do Brazylii, Brazylia i 1-0. Uderzenie lewą, dalej, Jacek Bednarz, lewa strona boiska do Brazylii, Brazylia tuż pod pole karne i pogubił się Paweł Drugi. No atakują goście Brazylia. Brazylia, Dymkowski, no i 1-0 dla Pogoni. Polonii jest, dobre podanie, Brazylia i doskonałej sytuacji z Brazylia, gol, 1-0 dla Pogoni. Dobre uderzenie też. Do niego zatem podanie, Bednarz na lewą stronę, tu jest Brazylia w charakterystycznym tańcu, Brazylia do środkowania lewą nogą, Gęsior. Efektowne uderzenie lewą nogą Brazylii, przepychali się jeszcze na czwartym metrze blisko. I za moment Brazylia, już tylko 2-1. Tworzy mur, Brazylia. No i piękny strzał z dużymi problemami. Ale Bartosz Lusarski bardzo, bardzo źle się zachował. Brazylia, ładnie minuty Rejskiego. Brazylia. Przekurował akcję Brazylia, Brazylia, zarysował biega Stolarczyk. Brazylia do środka, tu jest Żurawski, Żurawski przed pustą bratą. Zitka, fantastycznie. Właśnie boki nasze zaczęły pracować bardzo ładnie. Tutaj Damian zrobił sytuację bramkową. Brazyl nic mu nie pozostało, jak dopić tylko piłkę. Także mówię, na początku... Jesus, Márcio Ferreira. Concorrente direto. Bola para Brasília. E... Vamos ver se há vontade. Ter caído diretamente dá-me a sensação que não foi uma falta, digamos, merecedora. A confusão acertou na barra da baliza de Marco Aurélio. Brazylia. A marcação é de Emerson. Viram um bom cruzamento, Brazylia, joelho! Péssimo domínio. Hugo Henrique ainda não acertou uma. É, a verdade é que esta bola foi à queda. É difícil, há também um desvio do Gabonês, joelho. Aí era, é muito difícil, a não ser que exagero por parte do jogador. A bola em Brazylia. Vira o cruzamento Brasília e aí Anchoe quase consegue. Correta a decisão do árbitro em marcar pontapé de baliza, porque o Hilário não toca na bola. A última a tocar é realmente japonês. O Hilário agora. Anima-se também a plateia azul. Campo de Brasília, cabeceamento e o golo. O golo do Bonenses. Pontapé de canto e que consegue o primeiro gol. Tem de apostejar ali com o banco de suplentes da sua equipa. Bola tensa de Brasil. Ferreira, primeiro. Yuri. Brahima, arrastado para Mauro. Ferreira, primeiro. Consegue trocar as voltas a Gonçalo Brandão. Vai na ajuda a Brasília. Cede o lançamento. Agradece Brasília, rápido, Anchoei, saiu bem João. Reagiu ao lance, não há irregularidade nenhuma no lance. E o passe é excelente. É excelente, dá sinal de cada lance grande, Gonçalo Brandão. E tinha, agora avança Brasília, deixou para trás Luís Mazela. Vem à dobra Bruno, passe para o Leandro, sai a produção Brasília. Primo. Para Brasília. Prender o... surpreender o adversário e não se dar a conhecer facilmente ou a reconhecer evidentemente. Sim, foi aquilo que tu disseste e... Corta Anderson, mete o pé depois Costinha, Marco Paulo, Brasília está a ocupar o espaço deixado pelo movimento de Brasília, Verona recebe, para agora a zona inter... Brasília
passa agora para o lado direito do ataque inglês. Agora entrou o toque. Brasília. Abre uma liga para a Severona. Para lá que vai a bola. Ainda mais porque há um movimento correto, que é a bola vai para um espaço vazio e o jogador vai à procura. Mauro. É posicionado Brasília. Fecha Jorge Costa. Este é o gol do Belenenses. É de Brasília o golo do Belenenses. Primeiro a jogada à direita, depois procurando uma posição boa. Brasília fez tudo bem feito. Este é o golo da equipa do Restelo. Um belíssimo golo, uma jogada também muito bonita do Belenenses, com a bola a vir ao flanco esquerdo, o cruzamento para a direita, depois um passo perfeito para o centro da área, com um trabalho também individual do Brasília, a tirar o jogador de futebol para o Porto e a chutar fora o canto mais distante do Vítor, tirando... Brasília. Cruzamento de Brasília e mergulha Lourenço na expectativa de tentar de qualquer forma desviar a bola e encontrar o caminho. Já duas intervenções criaram perigo. Um jogador que veio agitado dá mais velocidade ao ataque do Lourenço. Já é a segunda situação que acontece. Brasília. E o desvio dá golo. E agora foi o que estávamos a dizer. O 3-1, ainda falta muito tempo. E uma situação que o Mozart, uma boa jogada de contra-ataque do Rio Ave, o Mozart demorou muito tempo a atacar a bola, contra-ataque 3-2 ou 4-2, e a equipe desguarneceu completamente o seu meio-campo, subiu toda, e está a Brasília. E a bola desvia alguém também do Rio Ave. Brasília a fazer aqui o gol, via em franco, até porque vale a verdade, por força dos argumentos e das evidências, também não importaria ao Belenenses, que não tem propriamente um ataque muito alto. Muito bom. Por oposição, o Rio Ave tem uma defesa alta, sobretudo com o Belenenses. E este é o golo do Belenenses. E foi assim, com a paciência de quem joga como quer jogar, que o Belenenses consegue chegar ao empate. 3-3 à beira do fim. É verdade. É frustrante para uma equipe, de facto, a ganhar 3-0, mas é moralizante, é extraordinário como uma equipe consegue reagir e a personalidade da equipe. Parabéns às duas equipes, porque de facto foram notáveis na forma. Mas a bola parece que bate no jogador do Rio. Está, é Brasília a fazer o remate. E ali o desvio é do jogador do Franco. Em franco. Acho que é em franco. É. Agora vamos lá ver. Talvez daqui se perceba melhor. Se bate alguém, parece que é. Modo como acabará a bola por ser pontapeada. E sobre quem é que acabará por pontapeá-la? Talvez José Pedro. É muito nervosismo nos dois bancos suplentes, como não podia deixar. Brasília, e a bola na barra. Leva os braços ao ar, ergue os braços ao ar em sinal claro do desespero. Carlos Carvalhal, porque de facto, ao azar que a equipa do Belenenses teve. Mas passados 7 minutos, o Belenenses responde na mesma moeda, Brasília, a deixar Yannick pregado ao relvado. Estava feito o resultado final neste encontro comemorativo dos 85 anos do clube do Restelo. O momento mais importante é quando a rede treme. Cristiano Brasília soube como fazer. Com a cobrança de falta, deixou o goleiro Nilson sem ação. Sport 1, Náutico 0. Sport caindo pela esquerda, vai para cima Brasília, encara a marcação, que beleza, vai Brasília agora, o cruzamento, o Rinaldo bate em cima da marcação, tirou o rebote, Leanderson, gol do Sport, é um gol de empate, agora Sport 1 também para o Santo André, abertura pela esquerda, chega agora o time do Sport, olha o cruzamento, Rinaldo! Excelente abertura para o Brasília. Ele está livre. Chega só agora a marcação. Bateu cruzado na trave. O toque no Brasília. O cruzamento para o Éder. Matou no peito. Vai ser um golaço. Defendeu o Júlio César. E foi lá para ficar com ela.